Fala galera, beleza? Bem-vindos mais uma vez ao canal Authentech, aqui é o Rodrigo Vaz falando. Pessoal, vamos até que enfim fazer esse parto que é esse review comparativo tão solicitado por vocês, tão aguardado por vocês. Deu trabalho montar todo o script, preparar tudo, fazer todos os comparativos, todos os testes, mas tá aí para vocês, galera, o comparativo do Huawei Honor 10 com o Xiaomi Mi 8. Galera, antes de mais nada, tá? Vamos só, antes da gente começar a comparar os aparelhos aqui, a gente tem que deixar claro aqui algumas coisas, né? São aparelhos de segmentos diferentes, tá? O Xiaomi Mi 8 tem uma proposta de um top de linha, ele realmente é um top de linha, e o Huawei Honor 10, ele vem com uma proposta de um intermediário premium, tá? Mas como a gente tem valores bem parecidos, né? O Huawei Honor 10 está na faixa dos R$ 1.600 e o Xiaomi Mi 8 é entre R$ 1.600 e R$ 2.000, dependendo da versão, tá? A gente vai fazer o comparativo porque são aparelhos com valores bem semelhantes de venda. Antes também de eu começar, galera, já vamos deixar aquele like no vídeo, por favor, já larga o like, já se inscreve no canal se você não é inscrito ainda. Marca o sininho de notificações para não perder avisos de novos vídeos, tá bom? Eu queria que vocês prestassem realmente atenção nesse review, parassem um pouquinho o que vocês estão fazendo. Presta atenção no vídeo, é um pouco demorado, mas vale a pena, vai tirar a maioria das suas dúvidas. Caso você tenha ainda alguma dúvida após assistir o vídeo, deixa aqui nos comentários, eu vou tentar ajudar vocês. Independente de qual seja a sua decisão final, Rodrigo, eu prefiro o Mi 8, eu prefiro o Huawei, eu vou deixar todos os links aqui na descrição do vídeo para vocês também dos preços mais baratos, tá ok? Para você importar o seu smartphone, tanto o Mi 8 quanto o Huawei. Então pega pelo link aqui, se tiver cupom eu vou deixar também. Dá aquela força que ajuda bastante pegando pelos meus links, tá bom? Bom pessoal, vamos começar falando aqui dos aparelhos, né? Não preciso falar nada, os aparelhos são lindos, todos os dois. São na versão azul. O Huawei ele tem esse tom meio degradê dele que muda, né, de azul pro lilás dependendo do ângulo que está sendo visto, né, da visão que você está olhando para ele. Aí fica mais lilás, mais roxo, mais azul. Muito bonito esse degradê dele, né, essa troca de cor dele muito bonita. E quanto aqui o Mi 8 é um azul brilhante também, todo de vidro, uma cor mais sólida, né? É uma cor que não muda, né? De acordo com o ambiente, com a luz, ele continua sendo azul. Todos os dois são muito bonitos. Já vou virar eles aqui para mim para vocês verem já com o desbloqueio facial, tá? Ó, vai acender a tela, desbloqueou. Vamos botar ele aqui. Agora o Mi 8. Vou pegar o Mi 8. Acendeu a tela. Desbloqueou, tá? Não precisei encostar no sensor de digitais nem nada. Então os dois aparelhos aqui desbloqueados. Vamos colocar aqui o brilho de tela no máximo. Tá aqui o brilho de tela no máximo dos dois aparelhos, vocês poderem comparar aí a intensidade, o preenchimento da tela também. Eu vou falar sobre isso. Galera, o Huawei Honor 10, ele tem uma tela de 5,84 polegadas LCD IPS, tá bom? Enquanto o Xiaomi Mi 8 tem uma tela de 6,21 polegadas AMOLED. Apesar de eu preferir o leitor biométrico frontal, como é o caso do Honor 10, o Mi 8 é anverso, eu vou dar esse ponto de tela para o Xiaomi Mi 8. A tela AMOLED realmente, ela tem um brilho melhor, cores mais vivas, mais definidas. Quando você está contra o sol também, você tem um resultado melhor com a tela AMOLED, tá? Então esse primeiro ponto aqui vai para o Xiaomi Mi 8. Bateria, ambos os aparelhos têm bateria de 3.400 mAh, todos dois, tá? 3.400. A gente vai fazer um teste aqui agora de carregamento deles para vocês acompanharem de 0 a 100 quem carrega mais rápido. Todos dois são Quick Charge 3.0. Fast Charge, Super Charge, como você preferir aí. Mas todos dois são carregamento turbo, carregamento rápido, tá? Vamos colocar eles dois na tomada com a bateria zerada para vocês poderem ver quem leva melhor nesse daí. Bom, galera, temos aqui os dois aparelhos já completamente descarregados, tá? Não tem nada, nada de bateria. E aqui temos os dois carregadores também originais dos aparelhos, o da Huawei Super Charge.
que é um carregador que tem dois estágios, né? O primeiro estágio dele 5 volts, 2 amperes, depois ele passa a carregar com 4.5 amperes, ok? É um carregamento inteligente. E aqui o da Xiaomi 5 volts, 3 amperes direto. Vamos botar os dois juntos ali na tomada e vamos ver qual que vai carregar primeiro os 100%. Vou começar ali o teste e em meia hora, após a primeira meia hora, eu volto para trazer uma prévia para vocês. Vamos lá conectar aqui então as duas tomadas juntas ao mesmo tempo. A gente vê. Show. Conectei as duas, tá vendo? As duas estão zeradas. Aqui eu vou colocar um cronômetro para a gente iniciar, ok? MM Band. Vamos ver aí na primeira meia hora quanto é que eles vão carregar. Bom, galera, passamos aí dos 30 minutos, estamos com 31:30. Vamos ver aqui como é que está o carregamento dos smartphones. Xiaomi Mi 8, 57%. E o Huawei, 58%. O Huawei tomou a frente. Vamos ver agora nessa segunda etapa. Bom, galera, temos aí, ó, 68 minutos, 1 hora e 8 minutos já de carregamento. Vamos ver aqui. O Huawei Honor 10, 91%. Xiaomi Mi 8, 92%. Estão praticamente juntos aí, iguais, né? Enquanto eles carregam, eu vou passar para vocês aqui o meu uso. Tanto com um quanto com o outro. Eu fiquei com os dois aparelhos usando meu uso pessoal por mais de um mês, cada aparelho desse. E vou passar para vocês aqui a minha experiência de uso. O Xiaomi Mi 8, enquanto estava na MIUI 9.5, 9.6, estava durando muito a bateria, fazendo 10, 11, 12 horas de tela, galera. 12 horas de tela, tá? Tava fantástico. Tela AMOLED é uma tela que gasta mais, consome mais, mas a otimização dela estava muito boa. Bateria durando muito, durando o dia todo, chegando com folga ao final do dia. O meu uso é um uso moderado para exaustivo, não é um uso fraco. Vocês me conhecem aí, eu não sou de jogar, de games e tal, mas eu fico no YouTube o dia todo, WhatsApp, Telegram, Facebook, então eu consumo bastante do aparelho, eu chamo muito ele. Então ele estava aqui, no caso do meu Mi 8, durando aí, chegando às 8, 9 da noite, ainda com 20, 25% de bateria, com folga, tá? Enquanto o Huawei Honor 10, também com bateria de 3.400, está durando também o dia todo para o meu uso, tá, gente? É uma tela LCD IPS, é uma tela mais econômica, uma gestão de bateria melhor, mas chegando aí com 10, 15% no final do dia, algumas vezes zerando a bateria, tá? Dependendo do uso daquele dia. Então, galera, tava melhor, mas realmente depois que atualizou para MIUI 10, estragou a gestão de bateria do aparelho, pelo menos no meu caso aqui. A bateria está drenando muito, muito rápido, acabando muito rápido, esquentando o aparelho. Então a Xiaomi deve corrigir, acredito que vá corrigir isso nas próximas atualizações, mas por enquanto eu estou dando esse ponto para o Huawei pela gestão de bateria, que está bem melhor do que o Mi 8 na MIUI 10. Eu fiz um vídeo falando sobre isso, teve gente lá que comentou que tá normal, que não sentiu diferença, e tiveram muitas pessoas que comentaram lá que estão tendo esse mesmo problema, que o aparelho tá drenando bateria, que tá esquentando, que tá acabando rápido, e é o meu caso aqui, tá? Então, como é um teste comparativo, na comparação nua e crua que eu tô fazendo aqui, eu vou dar esse ponto para o Huawei. E vamos aguardar eles acabarem o carregamento aí, pra gente marcar o tempo certinho. Bom, galera, aqui acabou de bater os 100% o Xiaomi Mi 8 e 98% o Huawei Honor 10. Temos aqui 1 hora e 35 minutos, tá vendo? 95 minutos de carregamento desde o início. Então a gente vai dar o ponto aqui pro Mi 8, né? Não tem como não dar, ele acabou primeiro, a carga de 0 a 100. Porém, aqui o Huawei também praticamente o mesmo tempo, 98%, não é uma diferença tão gritante, uma diferença tão grande assim, né? Bom, galera, acessórios que acompanham o aparelho na caixa. Xiaomi Mi 8, case de silicone e somente isso, cabo e carregador. Huawei Honor 10, case de silicone, película fina que já vem aplicada aqui no aparelho, já vem já instalada. Fone de ouvido, carregador e cabo USB. Aqui no Xiaomi Mi 8 ele vem com adaptador também para fone de ouvido, que ele não tem
entrada P2, entrada para fone de ouvido, tá? O Huawei Honor 10 tem aqui embaixo, ok? Então, pontinho aí em acessórios, vamos dar esse ponto para o Huawei por ter também a saída P2, que muita gente faz questão, que acha que realmente é indispensável. Bom, galera, vamos falar de design, eu não preciso nem falar, né? Os dois são lindos, cara, lindos demais. Todos os dois aparelhos, acabamento premium, design fantástico. O Huawei Honor 10, ele tem essa traseira toda em vidro e aqui a lateral em metal, ok? A lateral dele toda em metal e aqui atrás vidro. Aparelho lindo, excelente construção, excelente acabamento, top de linha, cara, sem detalhes. Ele tem um notch menor aqui do que o Mi 8, né? Vocês podem ver que o notch dele é bem pequeno aqui. E o leitor biométrico dele na frontal, vou mostrar para vocês aqui, ele desbloqueando, tá? Como eu falei para vocês, ó, eu prefiro a posição do leitor aqui na frente. Ele tem uma tela que ocupa 79% da frontal do aparelho, né? Por conta do botão do leitor biométrico ser na frente, então ele perde esse espaço aqui. As teclas dele não são capacitivas, são direto na tela. A tecla de voltar e multitarefas é tudo aqui na tela, direto. Vocês podem ver, ó, multitarefas, tá? E aqui o botão voltar e o botão home. E aqui o Mi 8, ele é um aparelho maior, né? Como eu falei para vocês, ele tem uma tela maior e ele tem um aproveitamento também um pouco maior, 83% de aproveitamento de tela, por conta do leitor biométrico ser traseiro, tá? Bem rápido também, bem preciso. Uma construção também impecável, também de metal com vidro. A traseira dele é toda de vidro, a lateral também de metal. O aparelho é muito bonito. Para mim, que tem uma mão grande, ele tem uma boa pegada, tá? Mesmo assim, eu consigo utilizar ele com uma mão só. De boa aqui, tá? Tranquilo. O Honor 10, ele é um aparelho um pouco menor, tem uma pegada melhor por conta disso. Principalmente para as mulheres e para quem tem a mão menor, o Honor 10 vai ter uma pegada bem melhor. Todos dois são de vidro, escorregam bastante, então utilize sempre a capinha para evitar quedas e batidas com o aparelho. Então, nesse quesito de design, eu vou dar o ponto aqui para o Honor 10, galera. Ele tem uma pegada melhor, todos dois têm uma construção linda. Eu prefiro o notch do Honor 10, que é menor. O notch aqui do Mi 8 é gigante, você não consegue nem ter acesso à barra de notificações. Aqui você notifica tudo, tem acesso a tudo aqui que é mostrado aqui na sua tela. E como eu falei também, a questão do leitor biométrico ser na frontal, para mim é um diferencial também. O aparelho é impecável de acabamento, cara. De intermediário realmente não tem nada. Aparelho lindo, lindo demais. Para mim, então, design, eu vou dar o ponto pro Huawei Honor 10. Bom, galera, processadores. Vamos lá falar agora do motor, né? Da parte principal do smartphone, que são os processadores. O Xiaomi Mi 8 vem aí com o Snapdragon 845, é o último processador feito pela Qualcomm, conciliado aí com uma GPU da Adreno 630, é a última também, a mais recente. Muito rápido, muito fluido, não engasga nada, nem com muito esforço você vai conseguir engasgar esse aparelho. Emuladores, jogos pesados, Asphalt 9, PUBG, qualquer jogo que você queira rodar nele, não vai engasgar, vai rodar de boa. Não é à toa que ele é um dos aparelhos mais rápidos do mundo hoje em dia, né? Se não for o mais rápido, tá entre os top 5 aí com certeza. Muitos falam aí do OnePlus 6, que é o mais rápido, né? Por conta da fluidez da Oxygen. Mas é um aparelho muito rápido, cara. Muito rápido mesmo. Ele é um aparelho octa-core, né? Ele tem 4 clocks rodando a 2.4 e 4 rodando a 1.8. Isso faz dele realmente uma máquina fantástica de rápido. Muito rápido. Enquanto aqui no Honor 10, ele tem o processador, o último também da Huawei, até dia 16 de outubro, que vai ser lançado o Kirin 980. Até então é o processador mais atual da Huawei, Kirin 970. Ele vem já com a GPU Turbo, já atualizou a GPU Turbo e tem também trabalhando em conjunto aí uma Adreno G72 MP12. Também muito rápido, não engasga com nada nos testes que eu fiz com jogos, PUBG, Asphalt 9 também, tudo rodando muito fluido, muito liso, cara. Mas mesmo assim, eu ainda achei o Mi 8 um pouco mais rápido, tá, gente? Bom, galera, mesmo o Mi 8 tendo um Snapdragon 845, a última GPU da Adreno, tudo direitinho,
por ser um top de linha e o Huawei ser um aparelho intermediário, vocês podem ver, eu vou fazer o teste para vocês verem aqui do desbloqueio de digital, eu acho que o Huawei ainda é um pouco mais rápido, quer ver? Ó, vamos ver aqui, depois a gente faz o facial também, mas vamos fazer o desbloqueio de digital aqui para vocês verem, tá? Vou travar os aparelhos e a gente vai tentar tocar junto aqui, tá? Tá vendo como é que foi mais rápido o Huawei? Ó. Viu? Tá vendo? Eu acho que ainda é milésimo de segundo um pouquinho mais rápido o Huawei, tá? Mas de fato, cara, o Mi 8 ele tá mais fluido, ele tá mais liso, tá mais limpo. A MIUI 10 que chegou pra ele também recentemente tá bem fluida, bem tranquila. Então, questão de processadores, eu vou dar esse ponto pro Mi 8, beleza? Bom, galera, vamos fazer um teste aqui agora para vocês de jogos, tá? Eu vou rodar o Asphalt 9 nos dois aparelhos aqui. Vamos verificar aqui o multitarefas, os dois estão limpos, ok, nada. Vamos abrir aqui os dois ao mesmo tempo. O Asphalt 9 aqui do Honor 10 e o Asphalt 9 aqui do Mi 8. Vamos clicar juntos aqui e vamos ver como é que vai ser a inicialização deles. Pode ver aí o Honor 10 um pouquinho mais à frente, né? Vamos lá, vamos jogar. O primeiro aqui do Honor 10, volume no máximo, tá, gente? Vocês viram que deu uma leve engasgadinha ali, né? Vamos iniciar aqui então com o Mi 8. Eu não sei se pelo vídeo vocês conseguem perceber, mas o áudio do Mi 8 tá melhor, tá? Eu até tava falando sobre isso nos grupos hoje. O áudio do Mi 8 após a atualização pra MIUI 10 melhorou, tá, gente? A saída de áudio dele melhorou bastante. Beleza? Deixa eu pegar aqui e botar até um som para vocês aqui. Bom, galera, coloquei aqui na mesma música, tá? Vou aumentar o volume máximo aqui dos dois. E vou dar o play ao mesmo tempo aqui, tá? Vamos lá. Dá pausa ali. I don't wanna waste what's left. The storms we chase are leading us. And love is all we'll ever trust. Yeah. No, I don't wanna waste what's left. And we'll go. Não tem som estéreo, nenhum dos dois, tá? Só sai aqui embaixo.
Tá vendo como é que engole o miojo? Perceberam como é que o do miojo engole o som do Honor 10? Vou dar uma pausa aqui, ó. Ó. Ó, agora. Conseguem perceber a diferença aí? Acho que dá, né? Então, galera, no quesito aí som, realmente o Mi 8 leva melhor, tem uma qualidade de som maior, melhor do que a do Honor 10. E nos jogos também, a gente pode perceber, pelo menos eu percebi aqui jogando, que o Mi 8 fluiu melhor o Asphalt 9 do que o Honor 10. Bom, galera, sistema operacional agora, tá, gente? Ambos já estão atualizados para o Android 8.1.0, Android Oreo. O Xiaomi Mi 8 já está na MIUI 10, recebi já uns 15 dias de atualização, né? E o Huawei Honor 10 já está na MIUI 8.1. Como eu disse para vocês no um dos últimos vídeos que eu postei falando da minha experiência de uso com a MIUI 10 do Xiaomi, ela ainda está com alguns defeitos, tem que ser corrigida, está drenando muita bateria, está perdendo muita bateria, está esquentando bastante. Não sei se é um problema do meu aparelho ou se é um problema da ROM de modo geral, tá? Mas na dúvida eu estou percebendo assim alguns detalhes. Às vezes fica dando um bugzinho nele, aparecendo na tela de erro quando você tenta abrir o aplicativo. Então isso é chato, incomoda um pouco, mas eu tenho certeza que a Xiaomi vai melhorar isso nas próximas atualizações. Já a MIUI 8.1 aqui do Huawei Honor 10, ela é uma ROM, eu prefiro particularmente a MIUI, que ela é uma ROM limpa, sólida, sem bugs, rápida, estável, porém mais pesada, né? É um sistema operacional que ocupa bastante memória do seu aparelho. Mas eu acho ela mais fácil, mais simples de você utilizar no dia a dia do que a MIUI. A galera vai me perdoar aí, os fanboys vão me perdoar, mas de usabilidade de sistema operacional, eu prefiro o da Huawei. Então, ponto para a Huawei. Agora, conexões, gente. Vamos lá, vamos falar primeiro da conexão Bluetooth. O Xiaomi Mi 8 já vem com a última versão do Bluetooth, que é o Bluetooth 5.0. O Wi-Fi, extremamente rápida a conexão dele e estável, tá? O GPS de dupla frequência. Tá até aqui, você pode selecionar aqui, ó, Dual GPS. Ele traz uma precisão e uma estabilidade maior na sua localização, tá? Um detalhe que eu achei interessante desse duplo GPS é que o Huawei Honor 10, quando eu tô com o GPS dele ligado, andando na rua, de carro, né? Quando eu tô numa pista, vamos dizer que você tem divisão de pista, né? Uma pista do meio e uma pista lateral. Você tem um canteirinho com uma pista do canto, uma estrada, né? O Huawei Honor 10, ele não consegue diferenciar quando você tá na pista do meio ou na pista do canto. E o Xiaomi Mi 8, por conta desse duplo GPS, duplo sensor de GPS, ele consegue sim identificar se você está na pista lateral ou na pista do meio. O Huawei Honor 10 ele vem com Bluetooth 4.2 ainda, né? O Wi-Fi dele também super rápido, estável, tranquilo. Ele já teve pior, teve uma atualização falando só sobre o Wi-Fi, melhorou bastante. Não está tendo mais oscilação de sinal. No quesito de conexões, então, eu vou dar o ponto para o Xiaomi Mi 8 por ter essa tecnologia nova, revolucionária de duplo GPS. É o primeiro smartphone do mundo a trazer essa nova tecnologia, que vai trazer mais precisão, e por ter um Bluetooth também mais atualizado, versão 5.0 contra 4.2 do Huawei. Então, ponto para Xiaomi. Galera, agora testes de AnTuTu. Deixa eu abrir para vocês aqui poderem ver junto comigo. Testes já realizados, tá, gente? Tá aí, ó, 201.876 para o Huawei Honor 10, 262.830 o teste do AnTuTu do Xiaomi Mi 8. Galera, a gente não pode, como eu falei, não são aparelhos do mesmo segmento. O Huawei me surpreendeu pela pontuação, 200 mil pontos é uma excelente pontuação, 268 mil, uma pontuação também fantástica do Mi 8, tá entre os top 10 do mundo aí com certeza em testes realizados no AnTuTu. A diferença na velocidade aqui do teste realmente é uma diferença grande, né? Uma diferença forte. Aqui você tem quase 30% a mais, né, de velocidade do que aqui no Huawei, mas lembrando que são aparelhos de segmentos diferentes, tá? Mas eu tenho que dar o ponto para Xiaomi.
memória RAM e opções de armazenamento. Xiaomi Mi 8, ele tem as opções aí do Mi 8 SE, do Mi 8 Lite, do Mi 8 Pro, do Mi 8 normal, que é esse daqui. Tem o Mi 8 Explorer, que é aquele com a traseira translúcida. Você tem as versões de 464, 664, 628, 6256 e 8128, que é a do Explorer. Então você tem uma gama de opções gigantescas, enormes aí pro Xiaomi. Todas essas versões que eu falei para vocês do Mi 8 rodarão tranquilamente em qualquer banda, qualquer frequência do 4G do Brasil, seja lá qual for sua operadora. Se pegar 4G, você pode meter no seu Mi 8 que vai funcionar de boa, tá? Já o Huawei Honor 10, ele tem as opções aí 464 e 4128 na versão global, com todas as bandas e todas as frequências do 4G também do Brasil. E ele tem também ainda as versões chinesas, que tem 4 de RAM com 128 e 6 de RAM com 128, que não irão funcionar no Brasil da banda 7. E aí você identifica quando vê o aparelho. Esse daqui, lembra quando eu abri o AnTuTu ali para vocês? Deixa eu até abrir de novo aqui. Ele vai mostrar a versão do aparelho aqui, ó. COL-L29. L29 é a versão global, tá, gente? A que for AL00 é a versão chinesa, que não vai ter a banda 7 aqui pro Brasil. Então aqui, pela diferença de quantidade, de gamas, de opções que você tem, a pontuação aqui vai pro Mi 8 no quesito de memórias e armazenamento. Agora, galera, Face ID, desbloqueio facial, tá, gente? Xiaomi Mi 8 também traz uma novidade, que é o desbloqueio através de um sensor infravermelho que tem aqui na frente, que garante ser mais seguro e mais preciso, tá? Enquanto o Huawei Honor 10 tem o desbloqueio normal através da câmera. Também, no meu ponto de vista aqui, muito rápido, muito eficaz. Não consegui vazar ele usando foto, usando imagem ou pegando de lado, nem de óculos ele não desbloqueou, tá? Óculos de sol. Então, para mim também bem seguro e bem rápido. O Mi 8, ele traz essa proposta dizendo que o aparelho desbloqueia no breu total, né? No escuro total. Eu vou fazer esse teste para vocês verem aqui. Com os dois aparelhos, vocês vão entender o que eu tô falando. Eu vou travar eles agora, vou bloquear eles, ok? E eu vou primeiro levantar o Mi 8, ele vai acender a tela e vai desbloquear. Vamos lá. Tá vendo? Ele acende a tela e já abre desbloqueado. Vou fazer agora isso também, levantar o Honor 10. Deixa eu até apagar ele aqui. Mesma coisa, galera. Quando você vê aquele vídeo do Mi 8, deixa eu até desbloquear de novo aqui. Quando você vê aquele vídeo do Mi 8 que tá a chinesinha lá trancada no quarto, no breu total e desbloqueia, galera, assim, quando você levanta o aparelho ou quando você aperta o botão Power, a tela acende. Com a própria iluminação da tela, o aparelho já desbloqueia tanto o Mi 8 quanto o Honor 10. Pode ser mais seguro, mais preciso a do Mi 8? Pode, mas pra mim aqui não tá fazendo diferença nenhuma, cara. Então os dois estão, vou dar empate nesse quesito aqui. Talvez uma vitória pro Mi 8 por ter essa tecnologia e tal de infravermelho, né, desbloqueio aqui por infravermelho. Mas não sei também, cara, ocupa um espaço absurdo aqui, né, do Note, por conta disso, desse sensor infravermelho. E na prática mesmo, essa maravilha que desbloqueia no escuro, o Huawei também faz isso, cara. Basta você acender a tela que ele vai iluminar o seu rosto e vai desbloquear. Agora vamos falar sobre câmeras, o quesito mais aguardado de todos sempre, né? Todo mundo doido para ver o teste de câmeras. Eu vou passar para vocês algumas imagens e vídeos feitos com os dois aparelhos de forma simultânea, juntos, para vocês poderem avaliar, julgar, tirar suas conclusões, o que vocês acham melhor, mais tem um controle de luz melhor, balanço de cores. Vocês vão fazer a própria avaliação, o próprio julgamento de vocês, tá? Mas vou passar as configurações aqui. O Xiaomi Mi 8, ele tem câmera dupla traseira, dois sensores de 12 megapixels da Sony, galera, IMX263, e uma frontal de 20 megapixels. As câmeras, galera, para vocês terem uma ideia, vou até botar para vocês na tela aí, tá? As câmeras do Xiaomi Mi 8 estão superando Google Pixel 2, iPhone X, o Huawei Mate 10 Pro, o OnePlus 6, empatando com o Galaxy S9 Plus no teste de uso lá do DxOMark, que é o site mais confiável de teste de câmeras que existe no mundo. Então essa câmera, ela fez 99 pontos, né, na pontuação deles. É uma câmera sensacional, fotos e filmagens muito boas, estabilização de vídeo também. Ele tem, se eu não me engano, são quatro eixos de estabilização da câmera traseira,
inteligência artificial também, os dois têm isso, tá? Inteligência artificial muito bacana. Então a Xiaomi, a gente não pode negar que ela fez um trabalho muito bom de câmera no Mi 8, está surpreendendo bastante. Quanto aqui no Honor 10, ele tem uma câmera dupla traseira de 20 megapixels com 16 megapixels, também com inteligência artificial, e uma câmera frontal de 24 megapixels. Faz excelentes fotos, tanto na frontal quanto na traseira. Todos dois são câmera frontal simples, não tem flash aqui na frente, o flash é feito pela própria tela, né? Fica aquela tela branca para você poder tirar foto. A tela acende e você tira a foto como se fosse um flash realmente. O efeito de fundo desfocado dos dois aparelhos é muito bom da câmera traseira. A câmera frontal, eles fazem aquele efeito artificial. Eu achei o da Xiaomi um pouco melhor, o efeito bokeh que fala, né? O efeito de desfoque da câmera frontal sendo artificial, eu achei um pouco melhor do que o da Huawei. E a câmera traseira realmente da Xiaomi eu achei muito boa, um espetáculo realmente a câmera traseira desse smartphone. No modo automático achei meio artificial as fotos aqui do Huawei, vocês vão ver agora no, nas fotos e vídeos que eu vou passar para vocês. Vamos lá conferir e a gente já retorna de novo. Aqui agora, câmera traseira, aqui onde eu vou mexer agora, minha direita, Mi 8, Xiaomi Mi 8, e aqui onde eu tô mexendo, à esquerda, o Huawei Honor 10, tá? Caminhando aqui, segurando com as mãos, sem nenhum tipo de equipamento, câmera traseira, resolução, Full HD, foco automático, sem nenhum tipo de preparo, tá? Caminhando aqui pelas ruas, tranquilamente. Fazer umas fotos agora. Eu tô aqui em Santiago de Compostela, para quem quer conhecer um pouco. Acho que tá vendo as pessoas caminhando aqui, tudo com equipamentos, acessórios. São as pessoas que estão fazendo aquele caminho de Santiago, né? São os peregrinos. Vou fazer umas fotos agora. Galera, vamos lá, câmera frontal, andando pelas ruas tranquilamente, sem medo de ser assaltado, roubado. Aqui onde eu tô olhando, na minha mão esquerda, o Huawei Honor 10, e aqui na minha direita, onde eu tô olhando agora, Xiaomi Mi 8. Os dois estão na resolução Full HD, câmera frontal, andando e segurando com as mãos, sem nenhum tipo de equipamento, tá bom? Vamos passar aqui agora para a câmera traseira. Tá aí, galera. Caminhando um pouquinho agora. Câmera traseira, resolução Full HD. Caminhando, segurando o aparelho, os dois aparelhos, né? Com as mãos, sem nenhum tipo de equipamento. Deixa eu pegar a sombra para vocês poderem ver aqui, ó. Ó, deixa eu abrir aqui a mão. Tá vendo ali agora? Pronto, ó. Os aparelhos aqui. Tô levantando a mão aqui, Xiaomi Mi 8. E aqui tô levantando a mão na sombra. Aqui. Vou mostrar os dois ali. O Huawei Honor 10 levantando ali, ó. Pronto. Beleza? Caminhando aqui sem nenhum tipo de gimbal, nada. Olhando aqui direto na tela do aparelho, a estabilização do Huawei parece bem superior. Mas quando passa isso pro computador, o Mi 8 iguala, né? Tá, galera, vocês podem ver, ó, aqui já são
11 horas da noite. Olha como é que eu caminho tranquilo pela rua, sem ninguém, sem ninguém te incomodar, te perturbar, te assaltar. E tá aí, galera, o teste feito, ó. Filmar o ônibus aqui. Beleza? Teste feito. E vamos fazer umas fotos aqui agora também, pra finalizar. Fala, galera. Agora aqui de... Como diz aqui, né? De pelo rapado. Cortei a peruca hoje aqui. Mas tamo aí, galera. Na rua tá um frio da porra aqui. 9 graus tá marcando agora aqui. Acabei de ver aqui no smartphone. 9 graus. Frio da porra. Caminhando aqui no meio da rua igual um louco, segurando dois aparelhos na mão, filmando só pra mostrar pra vocês a qualidade de imagem dos dois aparelhos aqui, tá? Aqui onde eu tô olhando agora, o Huawei Honor 10. E aqui onde eu tô olhando agora, Xiaomi Mi 8. Câmera frontal, resolução Full HD. Porra, tá congelando a ponta dos dedos, tá? Osso aqui o negócio. Vamos passar pra traseira e tirar umas fotos também. Beleza, galera? Então, tirem aí suas próprias conclusões sobre as fotos e vídeos feitos com os dois aparelhos. Eu vou deixar esse ponto a critério de vocês. Mas vou contar um segredo aqui que, na minha opinião, eu vou de Xiaomi Mi 8, tá? E vocês façam a avaliação de vocês aí. Vamos agora passar para os extras, galera. O que, que os aparelhos trazem de diferenciais, né? O Xiaomi Mi 8, ele não tem entrada para fone de ouvido. Ele vem com aquele adaptador, você conecta aqui na saída USB-C dele, né? E aí vem o plugzinho para você espetar o fone de ouvido. Então, se você quer usar um fone de ouvido, tem que sair com um adaptador para cima e para baixo, que é muito fácil de perder, né? Ele não tem sensor infravermelho para controle de equipamentos domésticos. Para você usar ele naquela função de controle remoto, ele não tem isso. Ele conta sim com a inteligência artificial, que é um diferencial bacana. E ele tem o infravermelho aqui do desbloqueio facial apenas, que fica aqui do lado da câmera, tá? E ele também não tem o rádio FM, não tem nenhum aplicativo de rádio FM pro Xiaomi Mi 8. Já o Huawei Honor 10, ele vem com a entrada P2 aqui embaixo, vocês podem ver aqui, ó. Ele vem com a entrada P2. Ele tem o sensor de infravermelho aqui em cima para você controlar o seu dispositivo, aí, sua televisão, seu aparelho de CD, sua TV Box, tudo você consegue controlar por aqui. Ele tem um aplicativo nativo, ele já vem aqui pré-instalado, tá? Ó, controle remoto, tá vendo? Você adiciona aqui, ele já vai controlar tudo ali que você quiser e tiver condições de controlar, tiver o seu alcance aí. Também conta com a inteligência artificial, bacana isso. E ele também não tem rádio FM, né? Mas por ter essa entrada P2, por acompanhar o fone de ouvido, por ter esse sensor infravermelho para controlar dispositivos domésticos, aqui nos extras eu vou dar meu ponto para o Huawei, beleza? E agora, galera, vamos ao veredito final. Temos aí dois aparelhos top de linha, tá, gente? Não tem nada aqui de aparelho intermediário. A Huawei caprichou no Honor 10. O aparelho é bonito demais. É uma máquina muito rápido, muito eficiente, muito eficaz. Muito bonito, né? Sem detalhes. O aparelho é lindo demais, cara. Demais. E temos aqui o Mi 8 com várias novidades, né? Algumas revolucionárias. A questão do infravermelho para desbloqueio facial, né? O sensor de duplo GPS. Então, o Xiaomi tem uma ocupação de tela maior, apesar de ter um Note gigantesco, que eu não gostei. Eu prefiro o Note aqui do Huawei. Mas então, galera, o meu voto final, tirando a conclusão desses resultados todos, esses testes todos que eu fiz aí esses dias todos, eu vou dar o meu voto aqui pro Xiaomi Mi 8. Gente, ele é um aparelho que tem um processador conjunto aí com uma GPU rodando melhor, mais liso, mais estável. Problema de bug é problema da MIUI que vai ser corrigido, a Xiaomi vai ajeitar isso. Ele tem uma tela de AMOLED, é uma tela mais bonita. O GPS dele sim é melhor, o Bluetooth dele sim é melhor. Também, gente, como eu sempre falei para vocês, são aparelhos de segmentos diferentes.
Eu acho até o Honor mais bonito do que ele, ok? Do que o Mi 8. O Honor é mais bonito, esse azul dele é mais bonito, o notch dele é mais bonito, o leitor biométrico frontal eu acho mais bonito. Mas no conjunto geral, eu vou acabar ficando realmente com o Xiaomi Mi 8, tá bom? E aí, galera, deixem aqui suas opiniões. Digam pra mim qual é o aparelho que você prefere, qual que você mais gostou. E sempre respeitando aí a galera que tiver opinião contrária à sua, tá bom? Vamos esquecer um pouco esse lance de política, que a gente tá muito agressivo, né, ultimamente. E vamos aí respeitar a opinião do próximo, tá certo? Foi isso então, galera. Espero que vocês tenham gostado. Muito obrigado. Fiquem todos com Deus. Um forte abraço e até a próxima. Valeu!